Ay, ay, vallahi gelmedim ne bebe. Tem que fechar aquele portão antes que os malditos entrem.
fazer, pessoal? Chegar ao abrigo mais próximo e esperar até amanhecer. Este é o último aviso antes da noite. Por aqui. Você ganha de um zumbi no inverno? Eu não sei. E também não quero saber. Adivinha? Algum tipo de infecção? Obrigado. Bom trabalho. Faremos um bom uso disso. Sabe o Alf, né? Ele é o nosso faz-tudo, na oficina. Não faz barulho, vai atrair os monstros.
matar esses seus dentes podres com ela abaixo! Toma isso, seu merda! Muito obrigado por me ajudar e por acabar com esses malditos. Tira suas mãos podres de mim! Já era por hoje. Vou meter um dedinho.